Cenário Feminino. Oferecimento: Arara Azul, Vidrex, Quadro a Quadro, Porto Belo Shop, Madecal, Toda Skinny, Vector Persianas e Rede Econômica da Joaquim Murtinho. Fernanda, tô bebendo água sem fazer o bigode em chinês? Vamos fazer de novo? Vamos lá? Segura um golinho. Sem apertar os lábios, com a língua no céu da boca, engole. Isso. Certinho, Sônia. Viu que a Sônia não apertou? Fácil, hein? Tô adorando vir aqui, já tô até mais jovem, né? Oh, que bom. Fernanda, fiquei sem batom agora. Vamos aprender hoje algumas dicas de maquiagem, segundo a Fono Estética? Vamos começar pelo batom? Então vamos. A gente vai passar um batom sem estar fazendo aquela careta de apertando os olhos, puxando a boca para um lado ou para o outro. Você vai ficar bem paradinha, com a boca bem solta, isso, sem franzir os olhos. Dá uma esparramadinha na boca, Sônia, isso. Agora vou passar na parte de cima. Pronto, esparramou, sem fazer careta. Porque o que que acontece? As pessoas vão passar batom e acaba fazendo esse apertamento aqui, quantas ó. Quantas vezes por dia esse apertamento? Quantas vezes por dia? Se for contar o meu, que eu passo batom mais 6 vezes, já pensou? Verdade. Oh, mas quem tá aqui conosco é a Carla. Tudo bom, querida? Tudo bom. Que bom te ver de novo. Eu também tô feliz de estar aqui com vocês de novo. Vamos ver se hoje é a sua aula de maquiagem estética, né? Vamos lá, Fernanda. Ó, passo a passo, que a minha amiga tá de olho lá. Nós vamos começar com o lápis no olho. Vamos lá, Carlinha. Bom, a gente vai levantar com 2 dedinhos aqui em cima, vai segurar o olho para ele não querer fechar e vai passar aqui na parte de baixo. Isso, levanta. Vai passando. Você vê que o olho dela não consegue fechar. E ela não franze, não marca. Agora, Carlinha, vamos mostrar o errado? Que a gente puxa aqui a pelinha que já é flácida. E ainda franze a boca. E ainda franze a boca. Isso não vale. Porque você tá pegando uma pele muito sensível do olho. Então, levanta com os 2 dedos aqui e passa. Vamos fazer do outro lado? Vamos lá. Levantou e passou o lápis. Por isso que o nosso YouTube do Cenário Feminino é útil, Fernanda, porque você pode assistir várias vezes e observar certinho como você está ensinando. Com certeza. Agora o rímel também vai levantar e vai passar aqui para cima. Tem técnica para passar rímel, hein? Isso, do outro lado. Ao mesmo tempo, a Carlinha já está estimulando a pálpebra. Já tá erguendo a pálpebra, que com o passar da idade, principalmente após os 45, vai caindo, né, Sônia? Agora vamos passar uma sombra fazendo a mesma coisa. Ela vai levantar aqui pra cima, vai fechar aqui o olho e vai passar. Isso, levanta, fecha o olhinho, isso, e vai passando. Pro outro lado. Vai alternando, fecha um pouquinho e vai passando. Olha como que a pálpebra não tá contraída. Isso que eu ia falar. Quando a Carla for passar a base, tem gente que passa assim com o dedo, né? Então a pessoa vai esparramar aqui em volta dos olhos, tá? E na hora de passar, vai fazer esse movimento aqui, ó. Isso, primeiro dá as batidinhas, melhora a oxigenação da pele, isso. Olha o alongamento que a Carla tá fazendo aqui na região de pálpebra e aqui embaixo. O errado é você pegar e fazer isso daqui, ó. Ó. Isso daqui, ó. Porque você tá pressionando e formando pé de galinha. Olha aqui como é que marca. Quando a gente vai passar o blush... Vai ser da mesma forma. Ela vai pegar e vai passar no sentido pra cima. Tudo bem pra cima, marcando, amassando o rosto onde a gente já trabalhou. Isso. E o batom, a gente já viu com a Sônia, né? Sem fazer a careta. Vamos lá, Carlinha. Só passa por cima, sem franzir os olhos.
Agora vamos fazer como era antes, quando passava batom e apertava o olho? Olha o quanto que marca aqui e forma o pé de galinha. Isso, imagina quantas vezes a gente não passa batom por dia. Isso. É fácil, não é, Carlinha? É fácil. Depois vira hábito. E você pode ganhar com a Fernanda uma sessão de massagem mandando um e-mail para cenariofeminino@hotmail.com só dizendo: eu quero participar da promoção. O sorteio vai ser no dia 27 de março, vocês não percam, hein? E a Carla, eu quero ver de novo aqui, tá? Todo prazer, estaremos aqui. E o endereço de novo? É na rua Abrão Júlio Rai, número 980, nosso telefone 3321-7444. Muito obrigada para vocês, Carla. Beijo. Obrigada. Nós vamos lá na sua academia. Obrigada, muito obrigada, querida. E na semana que vem tem mais com a Fernanda Fono. Até lá. Madeira forte, madeira para construção, madeira para fazenda e sua obra tá na mão. Madeira para assoalho, forros, portas e portais, tábuas com prensados, vigas e muito mais. Madecal, o nome da madeira. Madecal, é madeira de primeira. Madecal. Madeiras especiais e sob encomenda. Madecal, Avenida das Bandeiras, 1250, 3342-2181.